canal da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean, e eu tô aqui pra trazer pra vocês tudo sobre CS2, pessoal. Esse aí, Counter-Strike 2, foi finalmente anunciado. O último CS novo, entre aspas, que saiu, né? Nova versão do CS, que saiu foi lá em 2012, cara. Então faz mais de 10 anos que saiu a última atualização de verdade no CS, né? Que foi o CS GO, é isso? Aquele Global... É o GO, né, cara? E Global Offensive lá. E, mano, desde aquela época não saiu mais nada. E agora, do nada, sim, né? A Valve vai e anuncia o CS2 aí, né? Que vai ter umas mudanças bem legais, tá? Eles já mostraram aí... Eu vi 3 vídeos que eles mostraram, cara, com mudanças bem legais. A primeira que eu achei assim... Caramba, não tinha isso no CS ainda. Como que isso é possível? Que tinha um sistema que, por exemplo, quando você andava e atirava, o jogo tinha que esperar uma função acontecer para ele poder, basicamente, fazer com que a outra funcionasse. Então, por exemplo, você tá no meio do que você tá andando, quando você aperta, tem um mini delay ali. É óbvio que pra gente é quase imperceptível isso, tá? Mas pra quem joga muito, assim, pra quem tem, né, muita habilidade, ou joga bastante, você começa a perceber que tem esse pequeno delay na hora que você aperta o botão e na hora que o seu personagem ali realmente atira ou começa a andar de novo. Então tinha um problema que era um problema mecânico mesmo da engine do jogo, acho, que não conseguia fazer os dois ao mesmo tempo, né? E agora foi tirado isso, né? A hora que você apertar o botão vai ser a hora que vai atirar, a hora que você apertar o botão pra andar vai ser a hora que você vai andar. Então não vai ter mais esse empecilho, né? Um movimento, uma ação, não vai mais atrapalhar a outra, né, cara? Bem legal nesse quesito. Outra coisa que mudou também nesse quesito já meio de mecânica é como vão funcionar as smokes, né? As granadas de fumaça, que são aí uma parte essencial do CS, né? Galera que joga competitivamente aí, né? São as granadas que mais... Como é que eu posso dizer? Que mais são utilizadas assim, né? As que mais têm importância dentro do jogo, porque elas são muito estratégicas, né? E agora vai ter uma diferença bem legal, que agora ao invés de ser só... Né, um negócio que, como eu falei, o CS é muito antigo, né? Então, de ser só algo ali visual que tá ali atrapalhando, não. Agora, as granadas de fumaça e a fumaça que sai delas vão ser físicas, né? Elas vão ter ali uma presença corpórea no mapa, então elas vão interagir com outras coisas, elas vão interagir com a luz, elas vão interagir com outras granadas. Se você jogar uma granada de conclusão, né, aquela granada que explode, a frag, e ela explodir dentro da fumaça, ela vai tirar aquela fumaça por alguns segundos, cara. Ela vai, né, fazer com que aquela fumaça suma por conta da explosão que deu ali dentro, né, cara? Então, vai ser muito legal, vai trazer novas estratégias aí pra onde você vai jogar essa granada, porque ela vai interagir com o cenário também. Se tiver uma parede, por exemplo, né, ela não vai pegar na parede, ela vai circundar a parede, dependendo de onde você jogar a granada. Se você jogar num buraco, por exemplo, ela vai preencher o buraco. Então vai ser bem legal, bem diferente, né, cara, do que a gente tá acostumado a ver no CS. E vai dar uma profundidade melhor aí pra quem gosta de jogar, né, pra quem gosta de jogar mais competitivamente. E até pra quem joga aí só pra se divertir, porque também vai modificar como funciona dentro do jogo, né, vai modificar a gameplay em si, né. E outra coisa que vocês já devem estar vendo aí na tela, né, são os gráficos que estão, meu Deus do céu, muito mais bonitos. Aleluia, o CS vai vir, né, pra... Não é nem pra nova geração, né, é pra geração do Play 4, sei lá, que tava lá no Play 3, ali no começo do Play 3, né, até antes, acho, os gráficos do CS. E agora não, agora vai estar com os gráficos bem bonitos, os cenários estão realmente muito lindos, os efeitos de luz estão bem mais bonitos, né, eles mostraram cenários clássicos que a gente já tá acostumado a ver, Dust 2, né, e vários dos outros cenários clássicos do CS. A gente pode ver com esses gráficos renovados aí, e que realmente estão deixando o jogo muito mais bonito, muito mais legal de assistir, né? Porque o CS é um jogo que a galera gosta muito de assistir, né? Um dos esportes mais populares do mundo. E agora vai ficar mais bonito, né? Ao invés de você ficar olhando aquele jogo com aquele gráfico lá, como eu falei, já de 10 anos atrás, aí você vai ver um gráfico mais bonito e tal. É sempre mais legal, né? É sempre mais legal você ter essa fidelidade gráfica estando presente dentro do jogo, né? Vai mudar tudo. Arma, personagem, mas as fases em si, a iluminação, eu acho que é uma diferença brutal, assim. Só de você olhar, você realmente sente muito, muito desta diferença, né? Então é isso aí, tá? Essas são as informações que a gente tem por enquanto do CS, né? Já tem gente jogando, já tem gente jogando na beta fechada, já tá saindo pra algumas pessoas, como vocês estão vendo aí na tela também, né? Tem algumas pessoas que já estão conseguindo ter acesso, estão bem legal. O jogo tá previsto pra sair no verão, né? Só que é verão lá do hemisfério norte, né, galera? Então
vai ser no nosso inverno aqui. É, então não tem data certa ainda, mas tá, vai sair aqui no nosso inverno. Então é bom a gente ficar de olho aí e tal. E até ficar de olho pra tentar conseguir jogar uma beta. Não sei se vai ser uma beta aberta, como é que vai ser. Não faço a mínima ideia. Eles não disseram nada concretamente, mas é bom a gente ficar de olho aí pra se a gente quiser jogar. Porque CS, né? Querendo ou não, CS tem muito a ver com o Brasil aqui com a gente, né? A gente foi por muito tempo aí o melhor país do mundo disparado no CS, né? Teve uma época que a gente era... Não tinha quem ganhasse da gente, né? E é um jogo muito popular aqui, né? Sempre foi, desde que ele lançou. Desde que era só um mod lá do Half-Life, né, galera? Desde que era isso, era muito popular aqui no Brasil. Tem a clássica CS Rio, né? Quem nunca jogou, foi numa lan house e jogou aí CS Rio, ouvindo a música lá do Bezerra da Silva lá, tocando, né, cara? É sensacional. E faz parte da cultura de games aqui do Brasil, com certeza. O CS é muito forte, né? Foi banido, vocês lembram? O CS já chegou a ser banido no Brasil. Não poderia vender CS no Brasil, cara. Porque, né, era um jogo que fazia apologia ao tráfico, ao crime, ao terrorismo. Nada a ver, né? Coisa de gente sem o que fazer na vida, né? Mas então é isso, é um jogo muito que tem muita ligação com a gente, então é sempre bom a gente tratar ele com isso, né, com a honraria que ele merece. É um jogo realmente um dos jogos mais populares de todos os tempos, e merece aí esse tratamento que a Valve tá dando, né. O que a galera também tá falando é que assim, putz, ferrou, né, porque a Valve só faz o jogo 1 e 2, né, nunca faz o 3 de nenhum jogo, né, então... Provavelmente CS vai sair o 2 e depois nunca mais vai sair nenhum CS, né? Porque a Valve vai parar de fazer. Mas vamos esperar que isso não aconteça, que saia o CS2, depois saia o CS3. Mas é isso aí. Estamos aqui muito empolgados e com certeza quando sair vou trazer gameplay aqui pra vocês pra gente ver como que tá. E apesar de eu ser bem ruim no CS, já foi. Meu tempo áureo era quando tinha muita lan house. Na lan house eu ia bem porque as outras pessoas também eram ruins, né? Então... né, eu me sentia bom naquela época, mas agora jogando online eu só me ferro. Mas é isso aí, tá? Se você gostou e se você tem outras informações aí que eu não consegui dar aqui nesse vídeo sobre o CS2, deixa aí nos comentários, eu quero saber o que vocês têm a dizer sobre essa franquia e esse jogo sensacional que é CS. Também não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então era isso, por hoje eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Homens se tramam de nuvens.